Olha, na, no jornal o Globo de hoje, o Seidenberg, lembram do Seidenberg? Ele fazia o comentário de economia no Jornal da Noite, na Globo, durante anos, né? Agora ele está só no jornal O Globo, escrito, né? E, então ele está se dando ao luxo de fazer mais comentários pessoais. E é, às vezes eu fico com um pouco de. Eu não sei, sabe? Eu não acho. Eu, eu ainda não entendi uh, esta função ideológica da imprensa no exagero. Quer dizer, você pode ter posições, e nós aqui temos, mas quando você não percebe que você está exagerando, quando você não percebe que você está puramente implicante do ponto de vista ideológico, toda credibilidade se esvai. E a mentira está imperando na, na imprensa, assim, sem nenhum critério mais. E o Sanderberg já está com mais de 70. Então eu me pergunto por que uma pessoa de 70 anos continua ainda Fazendo este tipo de jornalismo ideológico, que não é nem ideológico, é mentiroso. Ele veio falar que o PIB cresceu. De fato, o PIB cresceu. Aí ele disse que o governo não comemorou porque o crescimento do PIB se, de, né, se deve, neste momento, a uma expansão. Da, do setor agro, da agropecuária. Então, como o setor da agropecuária é inimigo do governo, ou o governo é inimigo desse setor, né? ele coloca que o governo é inimigo desse setor, e por ter eleito esse setor como inimigo, não comemorou o PIB alto. Gente, ele pensa que as pessoas só leem ele e não leem outras coisas? Se você vai no Twitter, no Twitter do presidente, o presidente comemorou, o Lula comemorou. E se você vai no Twitter do Padilha, que é o líder do governo na câmara, ele não só comemorou, como ele fez indicações em relação ao fato de ter sido o agro que puxou. Inclusive falando, né? Olha, estamos falando em conflito entre o governo e o agro, aí, né? Nós estamos com uma política de incentivo e o agro cresceu. Então, o primeiro, primeiro elemento é o desmentido. O governo comemorou pelas suas principais fontes, quais o próprio presidente e o líder do governo na Câmara. O que, que mais que ele queria que comemorasse? <laughs> Hã? E depois veio o ministro da Agricultura e outros falando aqui e ali. Mas o setor principal comemorou. O e, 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 que, que ele acha que deveria ter o quê? Um carro alegórico na rua, todo mundo gritando, né? Não. Outro detalhe é: o governo elegeu o agro como inimigo. Meu Deus do céu, de onde que ele tirou isso? É, abram aí o Google e perguntem: quem é que criou o plano Safra? Que, tá, que permitiu ao agro todo o crescimento que ele teve, inclusive agora. O plano Safra é de 2003. É uma das primeiras medidas do governo Lula. Fernando Henrique teve lá há oito anos, não fez nada pela agricultura. O plano Safra é do Lula. Agora vejam só: o que está que sendo anunciado agora? Que foi anunciado agora no, no primeiro trimestre um novo plano agro, um novo plano safra para melhorar a alimentação do brasileiro. Então, onde é que o governo está inimigo? Né? Recentemente teve uma festa né, da agro, agroindústria e o, os, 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 as pessoas que organizaram convidaram o Bolsonaro e não convidaram o governo. E o que que ia acontecer naquela festa? O Banco do Brasil ia até lá para fazer uma implementação no Plano Safra e o BNDS ia até lá para abrir uma outra linha de crédito para o pequeno produtor, mas também para o agro. Então, meu Deus do céu, é, é notícia de jornal? Ele não lê? Ou ele acha que todo mundo só vai ler o grande Sardenberg como se ele estivesse ainda na TV? Né? E não vai ver as outras notícias. Agora, onde é que está o problema com o agro? O problema com o agro não está no governo. O problema com o agro está no agro. Por quê? Porque uma boa parte do agro, aquilo que a Marina Silva tem falado que não é o agronegócio, é o ogro-negócio, ele desmata, ele participa de incursões dentro da terra indígena. Ele já fixou na bancada ruralista, né, os seus atacantes no sentido de, de uh, criar um marco temporal. E além do mais, todos nós sabemos, gente, que o agro faz uma pressão enorme para consumir fertilizantes que são agrotóxicos que são cancerígenos. Se não bastasse todos esses problemas, ainda tem o viés antidemocrático. Mais da metade das pessoas que receberam dinheiro para fazer a balbúrdia do golpe tabajara de 8 de janeiro eram financiadas por fazendeiros. Então, estes problemas não são do governo. Esses problemas são do agronegócio, que já deveria ter evoluído, mas não evolui. O que, que eu posso fazer? Né? Agora, o governo tem feito discriminação a fazendeiros por conta disso? Nunca fez. Pelo contrário. Né? O plano Safra mostra isso e as implementações novas mostram isso. Agora, se o governo não comemorou com carro alegórico, como o. Sardenberg acha que deveria ser, é porque os resultados do PIB, ao contrário do que muita gente pode achar, não foram bons. O Brasil é o país que. o quarto país que mais cresceu depois da, da sindemia. Ótimo! Ótimo! Só que cresceu do ponto de vista da oferta, a, né, do ponto de vista do consumo, o país cresceu muito pouco, as famílias estão consumindo ainda muito pouco. E houve dois problemas: qual? O agro, o, o agro puxou o PIB, mas o setor de serviços, que é o maior setor responsável pelo PIB, cresceu muito pouco. E o que é pior ainda, gente, o setor industrial, que está preocupando demais todos nós. Teve uma retração de 1,9. De modo que a porcentagem de crescimento do capital bruto não ocorreu. O que, que é o capital bruto? É a compra de máquina. O Brasil não comprou máquinas, né? não importou máquinas. Significa o quê? Significa que nós temos uma produção nacional de máquinas? Não, significa que nós não estamos desenvolvendo no setor industrial tanto é que não estamos precisando de máquinas sofisticadas. Então, do ponto de vista geral, não tem que comemorar. Tem apenas que dizer que o sufoco que esperávamos que ia acontecer não aconteceu. Mas, né? A situação não tá boa. A situação continua sendo uma situação onde o, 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 o o Brasil tem, né, tem dificuldades e, vamos ser sinceros, gente, PIB puxado pelo agro significa o quê? Significa exportação, mas não significa do ponto de vista do consumo, tanto é que né, o PIB é medido de dois lados. O PIB é medido pela demanda, pelo consumo. Ele é, ele é, ele é medido pela oferta... Mas ele é medido também pelo consumo. Ninguém olha o consumo para falar do PIB. A maioria das pessoas olham só a, a, o PIB positivo. Ah, cresceu o PIB. Mas e a redistribuição? E o consumo cresceu? Não cresceu. Então o agro mostra que ele gera riqueza, mas ele não distribui riqueza. E é isso que está preocupando. E é isso que faz com que as pessoas comemorem, mas com, né, com um sorriso esquisito. Mas o Sardenberg, isso não importa, por quê? Porque tá tão acostumado lá na Rede Globo, quando ele falava o que ele queria, né? E, a, e chamava aquilo de análise econômica, que ele vem fazendo a mesma coisa agora. Só que agora, né? Agora quem, quem, quem lê ele, lê outras coisas. Não fica só ali. Porque ali na Rede Globo é a tua história. O cara liga o canal, assiste aquilo lá e vai dormir. É aquela informação que tem. Então quem tá ali no Jornal Nacional ou no Jornal da Noite. Boa parte fica só com aquela informação. Quando o cara sai de lá e vai trabalhar no jornal, aí ele se vê obrigado a ser contestado, porque as pessoas que leem o jornal não têm só aquela leitura. Vão procurar outras também. Então agora ele, ele não percebeu ainda que ele está fora do Jornal Nacional. Hein? E continua produzindo a, o mesmo jornalismo ideológico de antes. É horrível. É horrível isso. Bem. É, deixa eu falar uma coisinha para vocês aqui que eu venho falando sempre né que é que são do, a questão dos livros né é, olha aqui vocês pegaram lá olha tem um que não é dessa leva nova mas que vale a pena vocês olharem se não pegaram ainda né que é o narrativas contemporâneas ele está em papel na Amazon e ele né? Ele pega, pelo, por um lado, as narrativas que montam, né? a filosofia que monta o panorama geral atual, que é muito importante para vocês, viu? Acho que vocês deveriam dar uma olhada. E claro, né? tem aqui a dupla fatal: o azulzinho e o vermelhinho né? semi-capitalismo e subjetividades maquínicas. Você já pegou isso? Não pegou? Por que, que você não pegou? Porque você não quer estudar? Não, não é esse negócio de dinheiro, não. Porque eu tenho certeza que você gasta em várias outras bobagens. Se você for ver um pacotinho com mais esses dois aqui, ó: O Anti-Edipo e a Psicanálise e Introdução à Financiarização são livros necessários. Se você fizer um pacotinho, você vai ver que vai ficar muito mais barato do que um monte de porcaria que você gasta aí no dia. Tá? E. Você precisa estudar, ou você, ou você acha que a gente constrói uma democracia participativa com as pessoas do canal aqui que são, ger, são exatamente as que leem são as mais velhas. Se elas pararem, o que, que fica? Né? A Maria já está montando um pacote do Dia dos Namorados, né? Um pacote de livro para o Dia dos Namorados, onde vai ter um, um livro duplo, né? Que você pega, você compra o seu, mas também você ganha um para dar para sua namorada ou para seu namorado vai ficar bom esse pacote vai lá na Amazônia pegar as coisas daqui a pouco a gente volta